cachaça de chocolate. Quem ensinou a gente a fazer foi minha bisavó. Essa receita, ela tem no mínimo 200 anos. A receita. Não vou publicar, vou botar no nosso site. Abre aí, só abre aí. 3, 2, 1, 0. Não deu, vai lá. Andando no ritmo da minha palma. O destino do sol, feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. Sol, e
Oh.